Mas nem o céu é assim tão simples. O azul vem do halo quente que circunda o cúmulo. É difícil explicar. O sol não incomoda, a não ser pelo que revela. E a escuridão? Ninguém gosta de fechar os olhos muito tempo. Há quem pense que ver os outros dormir é romântico, é sentimental. Mas é assim que se parecem os mortos.